não. O Super não pensou a mesma coisa do Dynamite não ter hipercarga e sair mesmo. Mas não adianta, não sei. Mano, mas assim, por quê? O que custava? Que nem skin do Brawl Pass desse mês? Por que não deixasse com um barulho de água assim escorrendo? Ah, não, pera, eu vou animar isso aqui, não, peraí. Ah, mano, não tem como, devia ser assim, Supercell me contrata, minha filha. Isso aqui, mano, sei lá. Pegar do boss também é uma bosta, mas que isso influencia mais, né? Sim, cara, eu achei da hora, mas não vale 7,99 gemas. Nem ferrando, não compra. Se for ganhar, vai ganhar 3.